Oi gente, bom dia. Hoje é Natal, dia 25 de dezembro. Tô aqui em frente à igreja. Bom, não dá pra entrar hoje. Também essa igreja não é bonita por dentro, não. Eu vou filmar um pouco essa praça aqui. Eu tô em Punta del Este, eu tô na Praça de Maldonado. Tá tudo de manhã, tá fechado ainda, mas eu vou fazer esse vídeo aqui. Essa aqui é a igreja, eu vou dar a volta por aqui. Aqui tem muito Habitab. Habitab são... Aqui não tem muito banco não, gente. É um banco só, no máximo Itaú. E aqui tem muito casa de câmbio. Habitab, por exemplo. Vou filmar ali. Vou correr porque eu quero filmar o centro e quero filmar a igreja que eu frequento todos os dias. Habitab, tá vendo? Casa de câmbio. E tem Habitab, tem várias. Aí tem o Banco da República. Eu aqui que eu vou tentar, que eu queria vender meus doces. Eu tirei meu carne de manipulação de alimento, vendo? Isso aqui é uma autorização, um permisso para poder vender doce. Esse aqui enche, hoje isso aqui vai encher, gente, tá? Mesmo sendo domingo, porque hoje é feriado, aqui é alta temporada, esse aqui vai encher. Tá de manhã, se eu tô fazendo meu vídeo, é porque eu tô tendo um problema muito grande lá, porque o menino comprou esse telefone meu, o menino me vendeu esse telefone por 50 reais e agora tá me perturbando, eu tô muito perturbado. O Natal ontem foi uma maravilha, depois que acabou a festa tudinho, ele veio, me pediu o telefone para passar uma mensagem para a esposa e depois cismou de não me devolver, foi uma loucura. Então de hoje o assistente social falou que tem que me devolver o dinheiro para me vender o acordo, mas hoje eu vou me superar, hoje eu vou entregar o telefone de graça, não quero saber mais de dinheiro, não me importa com dinheiro não, gente. Aqui ó, Benevenido, aqui é a rua principal, tá tudo fechado, ali é a igreja, mas depois eu vou ali, eu vou passar nessa rua aqui até o final e vou, ó, essa rua aqui até o final, não sei quando terminou, vi outra casa de câmbio. Aqui é assim, eles emprestam dinheiro, mas só pego o dinheiro aqui se eu tiver 1 ano de identidade. Eu não tenho 1 ano aqui, ó. Empresta 10 mil reais, entendeu? Empresta 1.000 reais, empresta até 10 mil reais, mas você paga mais que o dobro. Aqui é a idiota, tá vendo? Esse é o centro comercial aqui de Punta del Este, ó. É o centro comercial mesmo, aí tem... A principal é Maldonado, tá tudo gostosinho, como aquelas ruazinhas de dentro mesmo de uma cidade, mas aqui é muito poderoso. Você vê que as lojas não são lojas chica não, são lojas violentas. Eu tenho que passar muito rápido, tem 2 minutos. A joia aqui, gente, a joia aqui, não é vantagem comprar joia aqui. A joia aqui é muito caro, o grama do ouro aqui é 170 reais, então as joias aqui ficam muito caras. O anel aqui, o anel no Brasil que eu dei 1.350, o anel de ouro, aqui tá 2.500, 3.000, não é vantagem você comprar nada de ouro aqui. Melhor você ir pro Brasil, comprar no Brasil e vir pra cá cheio de ouro. Tá vendo? As lojas não são tias, você olha assim, parece uma cidade pequena, porque você que pensa, você quer um aluguel de uma loja dessa aqui, por exemplo, que desocupou, já vai abrir outra, acho que $5 mil, garota. As motos aqui são diferentes, as motos aqui não são iguais às do Rio, elas são muito sem graça, mas o bom aqui é que as motos são baratas. As motos são baratas aqui. Aqui tem outro detalhe também, você não encontra a Bíblia nas livrarias. As modas aqui, como é que é, ó. As roupas aqui não são baratas. Bons dias. As roupas aqui não são baratas, são bastante caras. Mas o bom daqui, ó, essa é uma loja que eu gostaria de vender um doce nela. Mas hoje eu vou aqui, ó. Toca a minha vida, Espírito Santo. A loja aqui, ó, a loja parisiense, uma loja muito famosa, entendeu? Tomara que o filme tem 2 minutos, eu vou andar mais rápido, 4 minutos, senão não quero filmar lá no final. Tá vendo? No final da rua. Isso aqui enche muito, tá? Hoje é muito movimentado, é domingo, mas eu acho até que as lojas vão abrir, que é alta temporada. Tá vendo? Aqui termina, aí termina, viu? Esse é o centro comercial de Punta del Este. Olha, as lojas que são abertas, você tá vendo? Olha, não tem porta, tudo filmado. Isso é bacana, ó. O centro comercial tá fechado.
Tá vendo? Eu posso entrar aqui, eu posso ver tudo, tá entendendo? Ó, eu posso ver tudo, ó, tô dentro da loja. E outro detalhe também engraçado, olha o sapato aqui como é que são caros, ó. R$ 270. Aí, R$ 270. Aqui, ó, um sapato, ó. Esse aqui, esse aqui tá... Ih, eu vou comprar esse aqui, 159, mas... Ai, nossa, R$ 159. Aqui tem muito sapato. Mas aqui tem a moda das mulheres, ó. As mulheres aqui usam sapato tudo alto, tá vendo? Se você for olhar, ó, o sapato aqui é tudo alto. O sapato de mulher aqui é tudo alto. Elas são, parece que se sentem pequenas. E todas as mulheres aqui parecem até aquelas mulheres. Não sei se essa moda tá no Brasil ainda. Mas as mulheres que usam sapato tudo com isso aqui, ó, de salto. Eu não sei lá, não sei se isso está no Brasil já. Bom, eu quero filmar aqui. Viu? Aqui termina, ó. Muita loja você pode entrar. Essa loja, por exemplo, que pena, hoje não. Mas essa loja, todos os dias a televisão fica ligada. Todos os dias. Essa loja aqui é gostoso você entrar nela, muito aparelho, tem um andar lá em cima. Olha como é, ó. Você olha uma cidade pequena. Isso aqui não, isso aqui é Punta del Este, olha o tamanho da loja. Aí você olha assim, por quê? Tem muita gente rica aí pela redondeza. Olha só o tamanho da loja para vender roupa de cama. E roupa de cama que são caras, um travesseiro desse aqui é caro. Gostou se entrar aí. Aqui termina o centro comercial. Tá vendo? Ó. E ali, aqui a igreja, aqui parece que eles estão querendo comprar esse cinema. Esse aqui é o cinema. Deixa eu mostrar, esse aqui é o cinema. Ó. É o antigo cinema que eles querem comprar. Eu digo, meu Deus, Deus esteja comigo. Aqui é a igreja, tudo aqui é o cinema. Eles estão vendendo por R$ 1,5 milhão de reais. Isso aqui, ó, R$ 1,5 milhão de dólares. R$ 1,5 milhão de dólares. Inclui também a Deus e Amor. Entendeu? Inclui também a Deus e Amor. Eu digo, Deus, eu gostaria de comprar isso aqui para a Universal. Se isso muda a minha vida, Deus. Se a minha vida muda. E eu digo, se eu ganho R$ 1 milhão de reais, R$ 1 milhão de dólares ano que vem, eu compro essa igreja e coloco ela na fogueira santa para a igreja. Porque a igreja está querendo comprar esse cinema. Eu compro, se eu ganhar R$ 1.000 ano que vem, na situação que eu tô. Se Deus muda a minha vida, eu compro essa igreja e eu compro esse prédio e coloco na fogueira santa. E coloco a igreja aqui. Tá aqui, então. Estou voltando aqui, ponto de táxi, ali lá na frente a biblioteca. Agora vão conhecer a igreja que eu participo desde quando eu cheguei aqui. Olha, essa igreja é tica, essa igreja universal, eles querem aumentar. Mas eu digo assim, eu vim aqui, eu trabalhei, eu estava em Montevidéu na pior. Aí cheguei aqui e fiquei mais na pior ainda, as coisas melhorou para mim em termos de documento, mas eu distribuí 60 currículos, não consegui nada de resposta. Nunca no Brasil eu distribuí currículo na minha vida dessa maneira e eu não consegui nem resposta, mas eu botei o dinheiro que eu tinha aqui na Fogueira Santa, entreguei o meu canal do YouTube, não tinha dinheiro, desculpa, eu coloquei de uma diária que eu ganhei e depois me aconteceu uma semana de trabalho. Hoje eu estou aqui com uma semana de trabalho, coisa de R$ 600. Coisa de R$ 600 aqui, ó. É 6 mil pesos. Então eu vou colocar esse dinheiro todo na Fogueira Santa. E eu entrego na mão de Deus, porque se eu conseguir na Fogueira Santa esse dinheiro, eu vou colocar esse ano todo o dinheiro na Fogueira Santa. E é Deus que decide o que vai ser. Porque esse dinheiro que ele pode resolver para minha vida, eu acredito que Deus resolve mais. Deixa eu contar. Não consegue um envelope da fogueira? Sim, como não?
acreditar. Vamos lá, Gordinho. Então eu tava pensando em voltar pro Brasil, pegar meu registro e sair daqui, porque esse tempo todo sem trabalho eu consegui uma semana só. O patrão falou que tem no máximo algum dia semana que vem. Eu vou tentar, eu vou acreditar. Eu sei que tem malícia no meu coração ainda, mas eu tô sendo muito perturbado. Eu sei que é malicioso, mas eu tô sendo muito perturbado, gente. Eu tô querendo uma fuga, sair desse problema de o que vai fazer com dinheiro. Não sei o que fazer com dinheiro. Esse dinheiro pode me deixar bonito, posso comprar sapato, mas eu tenho que alugar uma peça, mas eu tô tendo problema no albergue. As pessoas veem que eu tô trabalhando, começam a me oferecer coisa, eu compro, depois eles querem de volta e querem mais dinheiro. E eu tô muito perturbado, Deus. Tô muito